muitas regiões da Europa, sobretudo nos países alpinos, eslavos e balcânicos, ainda hoje existem certas celebrações do ciclo do inverno em que aparecem mascarados. Nos casos mais característicos, estes mascarados figuram personagens tradicionais definidas. Por vezes, é patente a relação dessas personagens, demónios e fantasmas, com os mortos. E pode-se, por isso, supor que elas constituem elementos que, em longínquas eras, faziam parte das cerimónias do culto dos mortos. Entre nós, vamos encontrar máscaras deste tipo nas terras de feição ainda arcaizante do Nordeste transmontano. Máscaras integradas nas festas dos rapazes, do Santo Estevão, do Natal, do Ano Novo e dos Reis e, em casos especiais, do Carnaval. Dos rapazes é uma espécie de rito que assinala o ingresso dos moços na classe dos adultos. Rito composto de vários episódios, dos quais, em geral, são totalmente excluídas as mulheres. Em Varge, e como, aliás, em outras aldeias daquela área, essa festa tem lugar no dia de Natal. Os rapazes solteiros, depois da missa e do beijar do menino, saem em grupo e alguns vão vestir, então, os fatos de mascarados. Aqui, os mascarados não representam quaisquer personagens definidas. São apenas uns diabretes irreverentes e travessos, aos quais se liga uma ideia difusa de diabolismo inofensivo. Ao sair da igreja, dirigem-se para o largo e colocam-se à entrada das ruas, de modo a encurralar o povo que chega da missa, para o obrigar a ouvir as loas. Num estrado improvisado com carros de bois, dizem então as loas, que são longas tiradas em verso, onde se faz a crítica dos acontecimentos do ano, com uma marcada acentuação humorística e cáustica, preparadas e ensaiadas meses antes pelo poeta da aldeia. No caso presente, ouviram-se até referências aos últimos acontecimentos políticos.
Todos peçam licença. Venho dar as boas festas do Sagrado neste mês. Boa tarde, pessoal. Pessoal do Juntamento, venho dar as boas festas do Sagrado neste mês. O Sagrado Nascimento procurou espirituais companhia da vossa família. Tem mais vos desejos. Não tem que desculpar. Não tem que desculpar das queiras com muitos anos aqui nos outros a jantar. E agora estou por fim, onde está a cara abaixo, ficaste todos a olhar para mim. Era o filho do Zalamão, que era o filho do Zalamão, que era o filho do Zalamão, uma grande borracheira que fica ali com certeza. Dar o caldo aos governadores e dar o piro galo na mesa. Vamos falar de um fulano que passou quase todo ano em fiaduz na carapuça e já mandou para a casa do povo para lhe passar por dentuça algum cabrito novo do Manuel Garda Rui. Toda a gente vê, catarra aí com o ouvido por causa do segredo dos filhotes do fascismo, que é a lei o regidor e a mulher do outro lado que passavam todo ano a matar palha da Caetano e depois do 25 de abril viraram a casaca e já foram bater ao corujo da Caetano. Agora as duas companhias ainda somos as mulheres, a da alça rota, a do Shakuro, a água do capote e o povo iludido, a da escolha da vez. Puxa, mais um ouvido para junto ao povo, queremos um regidor novo, para isso não ser repetido, escrito largo na parede, com a cara ao ano novo, ter que botar na rede. Dora a quem doer, que tanto me estou inscrito, mas viva a liberdade, que a verdade deixa dizer, e por isso morreu Cristo. Terminei o meu papel, não tenho mais nada a dizer, não lhe vou pedir desculpa, desculpa por isso não acontecer. Vindas as loas, tem lugar a ronda, que corre toda a aldeia, precedida pelos gaiteiros, definindo o seu espaço simbólico. Mordomos e mocidade visitam em ronda todas as casas da aldeia a dar as boas festas e a receber as ofrendas que são colocadas nos ramos festivos. Os mascarados mais truculentos roubam chouriças dos fumeiros. Nesta ocasião, tais liberdades são consentidas por tradição. Thank you.
Já estão carregados com maus mordomos. Agora como é que é? Como agora está? Pega lá um pouco. Pega, não tem que deixar. Pega, não tem que deixar. Pega, fez aqui um gajo sem nada, pá. Já partiu, pá. E o resto? O quê? Este dinheiro. Ah, já deu lá. Ah, mas este é para trocar, não é para dar. Mas é para trocar, pois já me ajuda. E no outro... Não, eu tenho... Eu tenho um gajo da Blera. Não sei, é um gajo de gabardinho, pá. Sim. Não, é um gajo de gabardinho. Eu tenho um gajo de gabardinho. Não, não, não.
A matança do Vitelo, verdadeiro sacrifício, executada pelo poeta, é um dos episódios fundamentais desta celebração. É a carne desse vitelo que será depois servida na ceia dos rapazes, os mordomos. Dá para fazer sobre eu? Está aqui uma bomba. Para fazer a camocina? Amanhã mais à tarde.
A rapaz está aqui um bom, estou cuidado dele, pá. Sim, estou para ti. Olha, oh, até tem aqui o canal de está a fazer. O Jorge José Manuel. E quem foi? Olha o pano que fiz aqui, de ver. Então pronto, vamos deixar as coisas. Thank you.
As festas de Santo Estevão, a 26 e 27 de dezembro, culto muito difundido nesta área, representam a fusão de elementos religiosos cristãos e pré-cristãos, mágicos e profanos, e constam, além das cerimónias religiosas habituais, de uma refeição coletiva e abençoada, a Mesa de Santo Estevão, instalada ao ar livre no largo da aldeia, para a qual todos contribuíram e da qual todos têm direito a participar. Os mascarados também não representam aqui quaisquer personagens definidas. São os mesmos diabretes, elemento ritual autónomo dissidente e excluído dos atos santificados. Em Grijó de Parada, a festa é dirigida por dois figurantes, o rei e o bispo, símbolos dos poderes temporal e espiritual. A mesa de Santo Estevão compõe-se de duas partes. A mesa do povo, onde se encontra fundamentalmente o pão que, depois de benzido, será distribuído por todos e que se guarda com fins profiláticos, sobretudo em relação aos animais. E, num dos topos, a mesa especial, o cabeceiro, onde tomam lugar os representantes simbólicos e categorizados de toda a população. O padre, os mordomos do próximo ano, as autoridades locais, o homem mais velho e o homem mais pobre da terra, e o gaiteiro. Aí se serve uma suculenta ceia de festa, bacalhau, polvo, etc., que deve ser paga, preparada e servida pelos mordomos do ano. A imagem do santo é trazida em procissão da igreja até à mesa, para estar presente ao ato da benção, fim da qual regressa à igreja. Vamos fazer a benção do pão. Peço silêncio agora. Adjutório nostro in nomine Domini. Qui fecit celum et terra. Dominus vobiscum. Oremos. Domine Jesus Christi, panis angelorum. Vamos, panis vivos é da terra vita. Benedicere. Dignare panium isto, sicut benedixisti, quinque panes in deserto. O dobnes ex geo augustantes, in de corpus ed anime percipient seritatium. Qui vivis ed regnes in saecula saeculorum. Amen. Agora, bem, eu posso já dizer, era para dizer na igreja, mas digo agora aqui que para o ano que vem de 75, a festa é feita pelo Sr. António Augusto dos Santos. Fernandes, não é? Jesus, exatamente, Jesus. O, como no, o mais conhecido... António Canedo. O Sr. António Canedo, já conhecido aqui na nossa terra. Podemos seguir. Agora vamos levar o santinho à igreja e depois logo a seguir voltamos para a mesa. Thank you.
Durante a cerimónia da bênção da mesa, os mascarados ou se afastam brincando e pedindo dinheiro que espetam numa maçã, ou então devem descobrir-se. Uma cada vez. O ritual da mesa é também uma forma de afirmação e defesa da unidade vicinal e da coesão social e de proteção dos elementos económicos tradicionais fundamentais, o pão e o gado. Deixa lá isso, não é para aqui agora. Oh, vai, olha, agora que conversa para aqui, trouxe. Não me vem com mais daqui. Não tira mais. Alberto. Nestas celebrações têm lugar lutas competitivas entre os touros de cobrição e entre dois rapazes. Perde aquele que for com as costas ao chão. Thank you.
Agarrar-nos lá logo. Quantas vezes quiserem que chegar? Mas querem que se agarrem mais, eles agarram. Agora nem que não queiram, agarram os outros. Agora quer cair já para frente. Pois claro. Ele andou fazendo tudo. Até que o mundo fica bonito é virar um outro. Pronto. Até que muito mais assim. Já chega. Aqui também tem lugar a ronda ou visita a todas as casas da aldeia para dar as boas festas. Feita em grupo, os mordomos
acompanhados pelos gaiteiros e precedida pelos mascarados. Thank you.
ficar a doer e fazer este jogo. Mas foi não é este tempo. Em Portugal, é no Conselho de Mogadouro que as máscaras deste ciclo representam as personagens mais características, em especial o Chocalheiro da Bemposta, que sai a 26 de dezembro e 1 de janeiro. Embora hoje atue de forma incongruente, apenas como mendicante ao serviço da igreja, percorrendo a aldeia a recolher esmolas para a Nossa Senhora e o menino, o Chocalheiro assume uma natureza fantástica e mostra muito claramente os atributos do diabo, apresentando-se como uma verdadeira entidade mágica, sombria e inquietante, temida mas necessária. Talvez por se ligar um sentido vago de proteção da aldeia, através da qual se neutralizam certas forças que nesse período se crê desencadearem-se. O direito de usar a máscara é leiloado todos os anos e os pretendentes agem geralmente em cumprimento de promessa. O leilão é conduzido pelo mordomo, em casa deste, e de modo estritamente secreto. Os candidatos vêm furtivamente à noite, embuçados, e fazem a sua proposta em segredo. Reúnem-se depois, incógnitos, aos grupos que jogam as cartas no interior da casa ou retiram-se. Mas tem escudo. Está certo. Faz favor. Está mais tempo, tem mais três tempos. Tenho o Arthur, o irmão do Juan, e vou a ver. És tu com elas? Sim. Toma lá o teu corpo de vinho. Tranquilo. A mim não quer que não cabe o meu. Se já andava agora, andava com ele baixo da... És tiro o tronco. É. Eu digo que agora ele não quer jogar aqui. Tem que jogar aqui, tem que jogar aqui. Tem espadas, não tem mais espadas. Não tem mais, não. Tem mais. Tem mais. Não se compara ali já, para não se arrependa. Um mal carro de lá. Vem, vem. Sob um outro ponto de vista, o Chocalheiro age como um ser fora da lei e das convenções sociais, a quem é permitido tudo que normalmente é interdito. A máscara e a indumentária pertencem à coletividade e durante o ano estão guardadas numa arrecadação da igreja, o que sublinha a função social que se lhes atribui. Isso é para frente. Isso é para frente.
Parece o diabo. Quem era o diabo? David, tira para o meu filho. Dá-lhe um padeiro aí. Não, está limpo. Não, não mexas quanto mais mexas, senhor. Não, mas uma espalha. Não, está limpo. Você sabe que é a pendurada. Por exemplo, não vai fazer nada. Depois... Assim está. Nós temos um caminhão de tempo para o veículo. Não é amanhã o quê? De quanto? De quanto vídeo? De quanto é que estamos no serviço manual? Serviço manual. Não, mas é de novo. Ah, agora deixa virar o contrário. Do lado que ele se ajeita. Assim parece que lá. Assim, pois, é melhor. Não está melhor, ele está melhor. Não me conheço. Ah, isso não é bem. O saco vai para o estado. João traz uma lata de queijo para o saco. Não, não chegar. Está bem. Olha os cordeiros do caderno. Não mais cordeiros. Não, parece que arrancas mais. Jesus. Está estranho. Olha. Quem nunca está a ver que está atingindo uma porta? Faz o quê? Vai... Ah! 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 Agora também é tempo que eu fui. Ainda não deu um pouco de frio. Agora cozindo o lixo ainda. Deixa-me. Agora voltando lá por aí. Não vai perguntar. Qual é o seu vantado? Qual é o seu bonito? Não quis até que você. Ora bom, agora é preciso trazer uma carinha. Para quê? Que mês? Até para não dar. 50 e quê? Quanto dia que ainda tens aí? Não vai mais. 51.
Pois. Em Rio de Honor, as máscaras estavam associadas à festa dos rapazes, que tinham lugar no Dia de Reis. O êxodo da mocidade acarretou, porém, a extinção total dessa celebração. Parte do cerimonial que aqui registamos, nomeadamente aquela em que intervinham apenas os moços, é, pois, uma recriação. Mas a natureza das personagens intervenientes, velhos a fazer de novos, suscitou na aldeia um clima que fez, de certo modo, transbordar os limites da celebração. Da festa fazia parte, como já vimos noutros lugares, o sacrifício ou matança do vitelo ou do bode para a ceia dos rapazes. Ele é como quem corta um castanheiro. Agora, sem rasgar essa parte. Tem que rasgar primeiro. Já vem ali a minha luz. Já estás a minha luz. Já estás ali a minha luz. Jorge, que te cai esse pau em cima. Pois é, Jorge, vai para o pé da mamãe. Vai para o pé da mamãe, Jorge. Depois de usar outra volta. Não, um botão para ela. Quanto mais até é melhor. Melhor voltar, é isso. Não me respeita a mim. Puxa, Jorge. Os cortadores, no braço em tanto de vocês, não ganharam o braço. Quando não lhe dei uma operação bem feita, tornou a experimentar de outra maneira. Olha, estou-te agora. Foda-se.
No dia da festa, de manhã cedo, sai a ronda com o gaiteiro, tambor e outros instrumentos, seguida pelos mascarados. Durante a ronda, recebem donativos com os quais armam a cajota, que depois é leiloada no adro da igreja. Aqui, três dos mascarados são também personagens definidas, a Filandorra e as duas madamas. A Filandorra, que representa uma velha a fiar, é uma figura conhecida em cerimónias idênticas de outros países, Espanha, Grécia, Bulgária, etc., e de que encontramos referências já no século IV.
Os adolescentes que pretendem ser admitidos no grupo dos adultos pagam àqueles um tributo em vinho, a canada, e passam pela prova de acompanhar os homens durante a festa que segue pela noite adiante ao ar livre até ao nascer do sol.
Parabéns, monsieur, estamos em dia de rei. Vamos saber quanto é que vale o ramo. Manda o primeiro. Manda o primeiro a mandar, é quem julga. Eu prefiro estar em conto e meio. Tem 1.500 escudos. Diga, dois para ali. Tem 2.000 escudos. Não, vai, dois contos. Ah, 2 contos e 50. 2 contos e 650. O dos 50 não sei se empatará. Olha para a gente, estão a mandar. Eu tenho que olhar. Vai lá em alto, homem. Vai para a Espanha, vamos a ver. Em Portugal está a melhor dinheiro, homem. 2.950, falta 50 para os 3, vamos embora. Já falta pouco. 2.950 para a França não vai. É para a Santa, isso não é para nós. Vamos embora. Parabéns. Uma. Duas. Duas e meia. Três. Vamos para o peito do pato. Vai para a França. Vai pra frente! Ei, ei! Oi! Thank you.
cunhal onde está? Domingo, olha para ele. Ah, David, o teu menino disse que tem mais cunhal agora. Em que é que ficamos? Vai lá, cara, outra, diz o teu menino. Ou está no teu nível ou estás tu? Olha lá, dá para o cunhal. Está bom. É do teu. Está companhia. Thank you.
Em Pudense, ao contrário do que sucede nas outras aldeias, os mascarados aparecem no carnaval, razão porque apresentam aqui características particulares no que se refere à indumentária e à atuação. Durante o dia, os mascarados percorrem a aldeia perseguindo as raparigas e fazendo toda a espécie de tropelias. Na ideia do povo, os mascarados são protegidos e imunizados por essas forças obscuras que dimanam da máscara e do traje. À noite, um grupo de rapazes contrata os casamentos. Estes casamentos, que são anunciados ao povo através de funis ou embudos, exploram e ridicularizam situações reais ou fantasiosas, por vezes com alusões ou remoques extremamente violentos e com a atribuição de dotes burlescos, satíricos ou caricaturais, que as moças devem pagar na quarta-feira de cinzas. Estes casamentos, ligando os mascarados ao ciclo geral da família, consignam um princípio que é muito nítido em outras áreas europeias. Olha,
fazer outro casamento. Quem é que vemos casar? Sério? Ah, será que é a filha daquele Alcino Carlão? Quem é que vemos dar a prazeria? Sério? Ah, será que é o Toninho, filha da tia Toninho? Quem é que vemos dar a Taí? Uma caneta que ela é de amiga de escrever. Quem é que lhe mordeu da Taí? A ser mil e contra que ela é a própria banhada. Essa também é boa, pá. Muito bem, essa vai continuar. Casai-me, meu filho. Ah, que bem. É a terceira, pá, não é? Casai aqui. Tá. Olha, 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 aquela alicinha filha daquele meu rosto. Oh! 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 Aí, Tarujo! Aí, estou em frente, já está! Longe da terra! Ah, não, mas eu estou dentro da terra, por acaso! Bravo! Que adianta! Thank you.
Finalmente, em Bragança, na quarta-feira de cinzas, apareciam duas personagens da maior importância, a Morte e o Diabo. A Morte deambulava pelas ruas da cidade, enquanto o Diabo perseguia as moças, fustigando-as com um chicote. São certamente personagens que vêm de um passado muito remoto. Vamos encontrá-las em inúmeras áreas europeias e que a Igreja absorveu. Em Bragança, o traje e a máscara da Morte pertenciam à Ordem Terceira, que os alugava. Morte que se integrava como figurante na Quarta-feira de Cinzas. Em Bragança, esta tradição perdeu-se completamente. As imagens deste filme são, portanto, uma tentativa de reconstituição. Thank you.
onde vens, ó cavaleiro, triste coitado de ti. Eu vou ver a minha amada, dias há que a não vi. A tua amada é morta, morta que eu bem a vi. Lhe mandei chamar os clérigos, ao enterro lhe assisti. Para o meu cavalo, vamos ver se ele era assim. À entrada de uma vila, uma coisa branca vi. Meu cavalo se espantara, eu também estremeci. Rompo o cavaleiro, não tenhas medo de mim. Eu já fui a tua amada, já dormi ao pé de ti. Os olhos com que te olhava, já não os tenho aqui. Os braços com que abraçava, na sepultura os meti. Pela sepultura morrerei ao pé de ti. Não morras não, cavaleiro, vive tu que eu já morri. Se te casares, cavaleiro, casa-te para além do rio, com uma mulher bem bonita que se chama como a mim. Quando chamares por ela, para que te lembres de mim.